Fiquei meio assustado, era só mulher bonita, era fundo pra todo lado. Dancei a noite inteira com a ruína. Gente, o programa de hoje tá bonito, tá feio, tá triste, tá feliz, tá tudo. Por quê? Porque o programa de hoje vai falar sobre música. E música fala de tudo, na música cabe tudo. Eu gosto rock. Rock? Quem? Brasileiro? Não, americano. A minha música preferida, Search and Destroy, do Iggy Pop and the Stooges. Ih, gente, ela podia ser VJ, né? Ai, ela nossa. É Search and Destroy and the Stooges. Ah, eu gosto bastante dos Beatles, coisa mais antiga, legal. Assim. Beatles é legal. Quem é Beatles mesmo que eu não tô lembrando? Esse negócio de falar que a música tá ligada ao estilo da pessoa, ao grupo social e tudo mais, isso aí eu não confio muito nisso, não. Por quê? Não tem nada a ver isso, gente. Você classificar uma coisa, juntar social uma coisa, outra é burrice. A música é livre, pode o que quer, tudo. Tem alguma música do casal? Não, né? Porque ela gosta de sertanejo, eu gosto de rock, então... O casal não vai se separar já, sabe? Não. Tem uma música especial, Tão Seu, do Skank. Eu me lembro que na minha época, quando eu falei com esse caso aberto, a música da gente do casal era aquela... Era com o Beatle, era Hey Jude. Adorava essa música. Eu sempre que eu escuto Hey Jude, eu lembro de caso aberto. Era uma época boa mesmo, que a gente se divertia, beijava, passeava, namorava, fazia tudo. Eu adorava escutar Hey Jude. Até hoje, quando eu escuto Hey Jude, eu lembro de caso aberto. Eu só tinha problema pra entender a letra. Eu tentava catar um negócio de inglês, mas nunca consegui. Eu sabia que eu sei a parte do Hey Jude, porque Hey Jude é Oi Ju. Aí eu... Lembrar. Então, toda vez que eu escuto Hey Jude, eu lembro de Casa Aberta. Depois que o Casa Aberta foi me enchendo meu saco, aí foi mudando as bandas todas, foi sério. Aí saiu de Beatles, foi pra outra coisa mais eletrônica mesmo. No final, a gente já tava um dando na cara do outro. O casamento já tinha acabado. Mas no início era Beatles mesmo. Gostava muito do Beatles. Beatles e Hey Jude. Gostava dos dois. Hey Jude e Beatles. Negócio de música de casal, tem que tomar cuidado. Porque às vezes a música não é do casal. Às vezes a música é de uma pessoa do casal que escolheu sem informar o outro que tava escolhendo essa música. Você decretou que a música é do casal. Quem disse, gente? Às vezes não é, às vezes o outro não gosta. Tá escutando, Lucas? Lucas, você não lembra que música é essa, não, Lucas? Você não lembra que música é essa, não? A gente, na festa americana, quando a gente se conheceu, que você me puxou num canto... E eu pedi pra ficar com você, e você pediu pra ir no banheiro. Eu fui atrás de você no banheiro, você se trancou no banheiro, não lembra? Eu arrombei a porta do banheiro, não lembra? Que aí você saiu, eu fiquei a festa inteira atrás de você. Como que você não lembra, Lucas, dessa música? A música nossa, do filme do Tom Cruise. Hã? Você não lembra dessa festa? Você vomitou, isso. E eu te beijei muito doida. Você não tá lembrando? É, a festa americana, antigamente, Lucas. A gente se gosta até hoje, seu louco. Olha aqui, vou botar mais um pedaço. Lembrou? Isso! Claro que você lembra, achei que você não fosse lembrar. Eu lembro que você falou pra mim que foi inesquecível, que essa música era inesquecível pra gente. Como é que inesquecível não esquece, Lucas? Inesquecível não esquece. O que eu acho legal é que música, às vezes, ela muda o estado de espírito da pessoa. Às vezes você tá triste, tá chateada, aí você escuta uma música e você fica alegre, aí transborda de alegria. Eu acho isso legal. Ai, que saco! Tô tentando esvaziar essa boia e não consigo. Coisa chata. Gente, queria dividir um negócio com vocês que eu tava pensando aqui sozinha, tomando um sol. E que eu, outro dia, levei uma punhalada pelas costas, que eu tinha uma melhor amiga. Aí eu levava ela pra tudo que é canto, né? Apresentava ela pra todo mundo, pra raça social, apresentava pra... Entrava na área VIP comigo, entrava em tudo que é lugar comigo. Aí outro dia, um cara começou a se apaixonar por... Eu comecei a me apaixonar por um cara, na verdade, né? A gente teve uma coisa meio fall in love, esse Mariah Carey. Logo de cara eu fiquei afim dele. E ela falsa, minha amiga, ficou afim dele também e roubou ele de mim. Eu peguei, nunca mais olhei na cara dela. Mas não olhei mesmo, porque achei escroto isso que ela fez comigo. E ela agora tá arrependida, querendo me ligar, querendo falar comigo, querendo voltar nossa amizade. Não quero! Aproveitando aqui o Multishow pra mandar esse recado pra você. Não tô afim, não quero. Agora que eu tô na mídia, você tá atrás de mim. Não tô afim, entendeu? Eu, hein? Tá maluca. Mas eu agora me descobri, não tô mais saindo na noitada, porque na noitada tem muita gente falsa, muita gente intrigueira que só é amiga da noite. Tô agora, tô mais quietinha, me descobri, sabe onde? No samba.
Agora, minhas divas não são mais Rihanna e Beyoncé. São Alcione e Beth Carvalho. Existe também o contrário, né? Da pessoa que não quer ficar alegre. A pessoa, como já não bastasse a tristeza da vida, ela escuta uma música triste pra cavucar a dor pra sofrer. Ela gosta de sofrer, gosta de chorar, derramar, ficar sofrendo. Aquela coisa. Tem gente que é assim, né? Chato. O que tá acontecendo comigo aqui, cara, é que eu me apaixonei por uma mulher e essa mulher não se apaixonou por mim, cara. E eu tô aqui encalacado nesse sentimento, entendeu? Eu tô sofrendo. Então eu escuto essa música que tá tocando de fundo, entendeu? Pra quê? Pra me ajudar nesse sofrimento, que é fazendo o quê? Sofrendo mais ainda. Que é o que eu gosto de fazer, entendeu? Eu fico chafurdado nessa porra, entendeu? E fico sofrendo por causa dessa mulher. Eu tava até essa música, eu vou pegar essa música e vou escrever pra ela. Eu escrevi aqui um pedaço, que eu gosto dessa Whitney. Tá aqui, ó. Eu só estaria no seu caminho, então eu irei embora. Que é o quê? Que é na base do suicídio mesmo. Eu tô a ponto de me suicidar com essa mulher, cara. Essa mulher não olha na minha cara, entendeu? A outra coisa é a seguinte, ó. Mas eu sei que pensaria em você, em cada passo do seu caminho. Daqui pro nosso lar. Só pode ser. Foi o que a Whitney quis dizer, entendeu? Se eu vou me suicidar, essa frase é isso. É daqui até o nosso lar, entendeu? Aqui, ó. Eu sempre vou te amar, eu sei que eu vou te amar. Você é minha querida. Olha que bonito. Você não dá valor. Entendeu? Essa mulher não deu valor. Olha aqui, doces, amargas, lembranças são tudo que eu levo comigo. Porque essa mulher, ela era safada, entendeu? Ela era safada, ela era ordinária, era quem era filha da mãe. Era o que ela era, entendeu? E agora, como é que eu tô aqui, ó, sofrendo, entendeu? É isso que acontece. Eu não vou escrever carta pra essa mulher, não, porque essa mulher tem cara de que não lê carta. Essa mulher é insensível. Eu vou fazer uma cara pra ela aqui, ó. Vou gravar um vídeo que vai virar viral na internet, ó. Uma cara aqui, ó, sofrendo pra ela. Deixa eu levantar aqui, ó. Ó. Ó como é que eu tô, ó, como é que você me deixou, ó. Como é que você me deixou? Gosto dessa música, olha. And I, and I. Ó. Que a vontade que eu tenho de morrer, sabia? Morrer e me contar com essa Whitney. Me contar mesmo com essa Whitney. Morrer não. Morrer não. Acabou, palhaçada. Desligar essa porra dessa música. Ficar correndo atrás de sofrimento, não. Acabou. Tem gente que usa a música pra se conectar com o mundo espiritual, né? Pra baixar um santo, né? Ou então entrar na coisa do eu lírico, né? E tem gente que deixa um shuffle, né? É o playlist, vai tocando, a que vier é um sinal. Tudo que é tipo de música me agrada. Por exemplo, a música, deixa eu ver, a música agitada, né? O dance, né? O pop. O pop eu adoro, né? Porque a música agitada, na pista de dança, eu fico agitada. Também eu aproveito pra, ó, eu vou esbarrando na galera, eu fico solta. Acabo me fazendo, eu gosto mesmo. Aquele pisca-pisca também me destoa um pouco, né? Despista, eu adoro. A música lenta, quer dizer, de acordo com a música vai mudando, eu vou mudando as minhas estratégias. A música lenta pra mim me quebra um pouco, porque na música lenta a pessoa tem que ser selecionada pra dançar, eu acabo não sendo. Mas, em compensação, na música lenta geralmente diminui a luz. Aí fica um lusco-fusco, eu fico quietinho no cantinho, eu acabo me saindo bem. Um ou outro me escolhe, um aventureiro, né? E aí é isso. Gosto muito também do heavy metal, que o heavy metal é aquela bateção de cabelo, se eu solto meu cabelo eu fico perdido no meio daqueles punks. Adoro, gosto muito. O forró, deixa eu ver. Forró não gosto não, lembrei. Que forró tem que ficar coladinho cara com cara, aí me quebra. Eu tava pensando aqui que às vezes, gente, essa coisa da relação da letra com a alma, né? Às vezes a letra tá querendo dizer uma coisa, mas a alma, a gente tá interpretando outra, tá querendo interpretar outra. É igual música americana. É muito claro pra quem entende a letra. Pra quem não entende, ela fica ali, ó, pensando o que ela quer. Canta, inventa a letra, mas pensa o que ela quer. Eu gosto, outro dia eu tava pensando naquela música assim, que é "We don't need another hero. We don't need another heaven. Devin, Navin, Navin, Navin." Você lembra essa música? Guns N' Roses. Essa música é Guns N' Roses, é maravilhosa, porque essa música, a letra é muito... A letra diz assim, We don't need a rival. Quer dizer, não precisamos mais de rival, que é uma forma carinhosa de abreviação de Rivotril. Não estamos mais precisando de Rivotril. We don't need another rival. Já estamos medicados. É bonita essa música, eu gosto, que a gente já tá medicado, não tá precisando, entendeu? Guns N' Roses foi sagaz, ele fez uma música que foi lá na... Hoje em dia, essa música é atual, por exemplo, We don't need another rival. Uma outra muito que eu gosto muito também é aquela assim, Step It Up, Tanana, Shumakuna, Kunkona. Eu gosto dessa música, eu acho essa música maneira também. Aquela música é Step It Up, Shumakuna. Sabe, um pouco me recordando agora em português. Step It Up, Tanana, Shumakuna, Kunkona. Não sei.
não sei. Agora eu me perco, assim. Tem uma outra que eu gosto muito, que é assim, está, que é do New York, New York, né? New York, New York, você sabe do que eu falo, né? A música de New York, né? Tem gente que não sabe. Talvez é Staff, Brennan, the new. I'm leaving today. Some run around the heart of it. In New York. Quer dizer, ele foi a New York, né? Esteve em New York. Eu também adoro essa música.